Flávio Halle, muito boa noite. Halle at night. Ih, cara, minha mãe tá me ligando. Peraí. Ah, eu tô em live, meu amor. Oi, minha mãe, tô em live. Tudo bem com a senhora? Como é que a senhora tá? Eu te conheço. Sou seu filho, ué. Pessoal, eu tô no meio da live aqui, falando, vou falar com a minha mãe e já volto a falar com vocês. Como é que tá, amor da minha vida, a senhora também? Lá, vem dar aí pra mamãe. Aqui, ó. Essa é minha veinha. Espero que eu pensei nela hoje. Vem cá, amor, vem cá. A Flávia falou que pensou na senhora hoje, mãe. Vem cá, amor, vem cá. Quero te ver. Tá vendo a Flávia aqui, mãe? Essa é minha esposa, hein? Pra quem não viu ainda. Boa noite. Como é que tá a senhora, mãe? Tá tudo bem comigo. Ai, que bom. Tô aqui tá tratando direito. É, às vezes eles ficam meio folgados, né? Amor, desce pra quem que você não tá aparecendo na câmera. É. Fala, gosto demais, tá beleza? E aí, mãe, como é que tá? Isso mesmo. Não fala nada que está online, está ao vivo. Hein? É bem isso aí. Eu não tenho cara que vassoura aqui atrás da porta, não. Tem que ser, porque olha, não é fácil. Amor, pega a cadeira, você tá aqui. Não, amorzinho, eu tenho que terminar lá de limpar o banheiro, tu lembra? Ô mãe, tô fazendo uma livezinha, posso te ligar amanhã? Fala com ela direito. Fala com ela, deixa eu falar pra ela sobre o templo, sobre o teu chamado. Ah, as que foi anunciado no templo aqui, mãe. Ela já sabe meu chamado, já falou. Foi anunciado no templo aqui em Florianópolis. O templo. Foi anunciado o templo aqui em Florianópolis, a igreja. Ah, chutei. Que bom. Vamos morar 20 minutos do templo daqui de casa. É? É. Tô com saudade, mãe. Te amo, tá? Te amo muito, tá? Ó, a Flávia tá dizendo que em junho a gente vai pro Rio. A Flávia tá dizendo que em junho a gente vai pro Rio. Fala, meu amigo Lennon Potts! Seja muito bem-vindo, meu irmão. Obrigado por sua presença. Ela falou que em julho nós estamos indo pra Floripa, pro Rio de Janeiro. Como é que tá tudo aí, Leno? Como é que estão as coisas? Como é que tá minha aluna querida? Fala. Mamãe, aí eu te ligo depois, tá, meu amor? Tô em live aqui, tá? Te amo demais. Ah, mãe, para com isso. Ó, minha velha, pessoal, minha velha. Não sou a cara dela? Tá quebrou a costela? Como assim, Leno? O que aconteceu, cara? Me conta aí. Obrigado pela presença. Tá bom, te amo, mãe. Beijo. Te amo muito, tá? Valeu. Tchau, tchau. Bom, galera, falei com a mamãe. Vamos jogar, Leandro. Vamos jogar alguma coisa, cara. Freada de ônibus. Olha isso, Flávia. A minha ex-aluna, filha do Leno. O ônibus deu freada, quebrou a costela, cara. Mas ela tá melhor, irmão? Ela tá melhor? E você, como é que tá, meu velho? Você tá bem? Ei, tá com o Discord aberto aí pra gente conversar? Tu tá com o Discord? Vamos jogar um Fortnite, Leno? Tá com o PC em casa aí? Eu sei que tá com o PC em casa, hein? Liga aí pra gente jogar. Bora, entra aí. Tu tá com. Vamos jogar, vamos entrar aí, entra aí. Fechou. Vou te esperar, hein? Vou ficar conversando com o pessoal até tu chegar.
Pô, tá bonito pra caramba essa temporada, hein, cara? Tá bonito demais, irmão. Tá? Bora, bora assim mesmo, cara. Bora assim mesmo. Tu tá com Discord aí, cara? Tem Discord? Não, não precisa de Discord, não. Tem canal do jogo. Entra aí, entra aí, entra aí. Bora. Fechou. Deixa eu botar aqui já na tela de carregamento aqui já. Vamos lá, meus queridos. Ué, onde é que eu tô? Ih, caramba. Eu sumi. Não. Ih, caramba, deixa eu vir achar aqui. Peraí. Webcam. Aqui. Webcam, tô aqui. Deixa eu ver aqui. Cara, onde é que eu tô aqui nessa brincadeira? Tá, webcam. Não. Aqui, agora sim. Agora sim, meu amigo, agora sim. Simbora, Leandro Porras. Vamos jogar, meu amigo. Tamo junto. Deixa eu só botar um negócio aqui. Deixa eu adicionar uma coisa aqui. Pera aí. Vou botar um filtro. Máscara de. Máscara mistura de imagem. Explorar. Caramba, cara. Deixa eu ver se tem alguma borda aqui. Tem uma borda aqui, não? Ô, Leno, vamos jogar um Left 4 Dead também, cara? Vamos jogar um Left 4 Dead também? Deixa eu ver onde é que tá. Sei lá, deixa eu fechar aqui. Deixa assim mesmo, tá ótimo. Bora, meu amigo! Gente, tá bonito esse jogo, hein? Fortnite tá bonito pra caramba, senhor. Está lindo demais. Vou esperar o Leno Potts aqui, hein? Ó. Aqui, mano. Opa. Deixa eu desligar aqui o som. Deixa eu ver aqui. É até estranho isso aqui, cara. Deixa eu ver se tem uma coisa errada nessa configuração aqui. Pera aí. Configurações. Tá certo. Tá certo. Não tô ouvindo o som do jogo. Bora, meu amigo! Vou botar aqui. Cara, passa o tempo, tá bonito pra caramba, hein? O som tá estranho, cara. Tá sem som pra essa minha. Deixa eu ver aqui na captura se tem alguma coisa. Ah, agora sim, entrou. Aqui joga no HD? Demorou, hein? Fala, Godmaster! Tá, beleza, vou jogando então. Chega aí, deixa eu ver quem tem aqui pra jogar comigo aqui. Igor Souza. Deixa-me ver. Morena, ó. Só está entrando Morena aqui. Jéssica jogando também. Bora. Ganhou zerado o quê? Um HD? Ô, notícia boa, meu irmão. Que notícia boa, meu parceiro. Tá, vamos jogar, vamos jogar. Vou jogar sozinho mesmo, vamos jogar sozinho mesmo. Ah, logo aqui tá um calor do caralho. Ô, cadê? Eu esqueci de mim aqui, deixa eu voltar aqui. Pá, voltei aqui. Tá certo. Simbora, moçada! Fortnite Battle Royale. Ah, garoto, tá certo. Fez bem, transferir, cara. Fez bem, transferir.
Fez muito bem. Ah, tem aqui, ó. Cara, esse aqui tá muito louco, cara. Pô, tá o Avatar, bicho. Liberou a corra, bicho. Liberou a corra. A corra tá liberada. E aí, Godmaster, me conta, irmão. Como é que você tá, meu chegadinho? Como é que tá a vida, meu parceirinho? Tudo certinho com você, cara? Tudo na perfeita ordem? Ó, isso aqui é o Zeus, hein? Eu tô vestido de trajado de Zeus. O Senhor do Olimpo. Fala, Godmaster! Não pode. Meus amigos, livezinha marota! Pô, gato, eu vou te falar, cara. Queria poder fazer mais lives durante o dia, durante a semana, cara. Queria poder fazer mais lives, cara. E é isso, senhores. Nós vamos lá jogar um pouquinho Fortnite. Temporada nova. Até maio a temporada é nova. E vamos lá, né? Ô, Leno, pô, cara, tô com saudade de conversar contigo. Vamos pegar uma hora pra gente conversar, cara. Fazer um bate-papo aí, bicho, pelo Meet, cara. Ou pelo Discord, irmão. Pô, quero fazer um bate-papo com você, irmão. Você faz muita falta, meu amigo. Fala, meu parceiro. Olha só. Caraca, o raio na mão, hein? Deixa eu ver o que tem aqui de tarefa. Já não tem aqui. Deixa eu ver então. Eu vou cair. Ó, pega aqui. Lado luz. Simbora, moçada. Ah, não, né? Estado zero quebra, né, bicho? Ei, pô, tô querendo jogar um Left 4 Dead contigo aí, cara. Tem Left 4 Dead aí, um ou dois? Jogar pra jogar no PC? Dá uma luteada já gostosa aqui. Tem que lutear, que os caras estão vindo aqui cheio de 9 horas. Vamos lutear! Olha que legal, cara! Ó, aqui, ó, do Avatar, ó. Ah, garoto. Maluca, mexe. Deixa eu tomar um negocinho aqui. Ah, quero ver sim, mano. Depois vou lá sim. Abre aqui e já vou lá ver. Opa. Ô, viado. Aê, garoto. Salvei o dia, hein? Caraca, maluco. Maluco. Pô, cadê então? Pega o Left 4 Dead, bicho. Pega o Left 4 Dead, cara. Quando tu tiver, tu me avisa. Caraca. Não.
Vambora, vambora, senhores, vambora. Bora, Leno! Bora, simbora. Esse é o quê? Demorou, demorou. Ah, vamos pro Fortnite, né? Abre aí. Opa. Ah, peguei no Alien aqui, velho. Peguei vagabundo no pulo. Vagabundo, amor. Vagabundo pode falar. Minha esposa não gosta que eu fale vagabundo. Tá bom, tá bom. Instala forte aí, instala forte aí. Oh, meu amor. Não briga comigo. Ah, vou falar Jeremias, Jeremias. Opa, olha o que eu achei aqui. Aê, cara, agora sim. Agora sim, bicho. Falta só o de vento. Fala, Sopolinho, quanto tempo, filhote? Poxa, meu amigo, quanto tempo mesmo, hein? Como é que você tá, meu chegado? Caraca, passei o rodo. E aí, Sopolinho? Tudo top, irmão. Casadinho, felizão. Tá maravilhosa a temporada, irmão. Vou te falar, cara. Tá muito bom, velho. Muito bom. Cara, que delícia. Tá uma delicinha, cara. Caraca, vou subir tudo aqui. Aê! Olha agora, Sopolinho. Isso aqui, ó. Isso aqui é a terra. Agora isso aqui é do ar, ó. Ó, uhul! Ó o do ar. Olha isso aqui, cara. Pô, obrigado, meu querido. Obrigado mesmo, hein. Tô muito feliz, cara. A melhor coisa pro homem é o casamento, cara. Lembra uma coisa que meu amigo Leandro sempre dizia, cara? Não dá pra viver sem mulher. Não dá pra viver sem mulher, bicho. Casar é muito bom, parceiro. Obrigado, Sopolinho. Você é meu guri, meu chegadinho.
Agora vou se aproveitar. Vou se aproveitar agora. Ó. Vou chegar aqui por trás. Cadê o otário que eu tava seguindo? Cadê o otário? E aí, Helena, como é que tá o progresso? Pô, cara, eu assisti uma vez só, cara, um pouquinho. Mas vou te falar, é bom pra caramba. É bom pra caramba. Olha isso aqui, bicho. Olha isso aqui, velho. Olha isso aqui, menor. Olha isso aqui, menor. É coisa pra caramba, irmão. Bora. Iha! É, pô, com certeza, cara. O Kratos vai estar na loja? Ah, vou comprar, meu irmão. Oh, quero sim, cara. O Kratos, meu amor, cara, eu vou te fazer até um vídeo tuberculoso, cara. Ah, não, já tem 2.200 aqui já. Pode crer. A skin do God of War, meu amor. Tá vendo aí, cara? A gente faz pro casamento. Que quer casar, bicha, ela? Vendo aí, é isso. Eu não tô te ouvindo, meu amor. Ó, aqui, ó. Eu tô só com os poderes do Avatar, moleque. Pô, cara, sério? Ah, tô ligado, meu. Tô com a skin aqui, bicho. Tô com 2.200 V-Bucks. Eu comprei o... A skin dos malucos ali. Toma, seu velho escroto. Toma, seu velho escroto. Toma, seu merda! Cara, foi lindo aqui, bicho! Olha isso aqui, cara! É, não, tô querendo pegar o pessoal da Marvel, cara! Tô viciado em troço da Marvel! Olha, tô com os quatro poderes aqui, é só avatar agora, hein! Pô, ei, eu não cheguei a assistir Dwang não, cara, tá bonito! Ah, é! Toma, seu otário, poder da água. Sinto o poder do Avatar, seu merda. Desculpa, amor, tô jogando. Sinto o poder do Avatar, seu boca aberta. Tá bom assim, meu amor? A minha esposa fiscaliza tudo que eu falo, cara. Tu pegou o Wang já, cara? Pô, tu pegou o Wang, cara, bicho. Que pena, cara. Eu tenho na outra conta que eu tenho esse dinheiro, sabe? Esses V-Bucks. Vou pegar esse otário.
Eu vou atrás desse otário aqui, ó. Ó. Parece. O maluco meteu o pé, cara. O maluco foi embora. Ô, Sofoninho, quando é que a gente vai jogar, mano? Pô, 11%. Vamos jogar, meu parceiro. É que teve uma atualização, velho. Ih, caraca! Vamos vazar louco, vamos vazar louco! Olha isso aqui, mano! Pô, tô ansioso pelo Kratos, cara. Peguei a do... aquela do Avatar, aquelas duas skins, sabe, que vieram. Matei gostoso! Que delícia! Ei, tu viu que não tem mais as armas do Olimpo, né? Volta aqui, seu otário. Ah, seu bosta. Peguei. Caraca, bicho. O cara ficou tinindo. Olha isso, bolo. Ah, tá certo. Tá certo, tá certo. Ô, cara, mas pega uma chimbé. Cara, jogar Fortnite tá sendo muito prazeroso, cara. Olha isso aqui, velho. Aê, matei, seu otário! Caraca, bicho! Olha isso, irmão! Ah, eu te vi, seu otário! Eu te vi, seu otário! Que delícia! Fala com a G-Master! Ah, tamo junto! É verdade, o X-Close é o pior mesmo. Uhul, tem só aí mais dois. Tem mais dois. Vou ficar aqui bem no alto. Só pra ver os otários aparecerem aqui. Vai ser vitória real, cara. Vai ser vitória real na cara dura, meu amigo.
Onde é que estão os caras, João? Cara, estão tudo escondido, mano. Aí, delícia. Isso aqui, tá? Cadê o otário? Cadê o otário que eu vou matar? Bora! Bora agora de Masters! Sou bonitos! Sou poleira! É, ah, cara, entendi. Ah, bicho, eu vou te falar, cara. Eu também achei apelão. O poder do Ares, do Ares ali é muito apelão. Mas sei lá, eu gostei do Zeus e o da Afrodite, sabe? Eu achei de boa. Ah, entendi, entendi. É verdade, é verdade. Aí fica muita apelação, né? Onde é que tá o maluco? Ah, perdi, moleque! Perdi, bicho doido! Caraca, hein? Vagabundo legal. E aí, loiro, como é que tá, mesmo? Tá chegando aí? Ah, tô ligado, vai sair logo mesmo, cara. Poxa, bicho. Cara, gostei demais também dos elementos, cara. Curti demais. Eu acho que começou muito bem fazendo a água pra depois liberar os outros. Achei muito legal, cara. Achei bem de boa. Ô, seu Paulo, como é que você tá, cara? Me conta a vida aí. 43%? Beleza, daqui a pouco tu entra. Demorou. Demorou. Salve, Bruno Antônio, meu brode! Como é que você tá, meu parceiro? Tamo junto, bicho solto, é nóis. Tamo junto sempre, meu chegadinho. Ó, eu já fiz todas as tarefas do Eng, cara. Do Eng já, aqui, ó. Já foi tudo, tem só aquele negócio de ilha, né? Ah, caraca, maluco, que doideira, velho. Ah, tem mais missões aqui. Passe de batalha. Que bom, cara. Que bom que você tá bem, filhote. É nóis. Olha isso aqui, cara. Olha esse. Olha. É. Olha esse gesto louco, cara. Isso aqui tá muito bonito, né, cara? Me chamou, amor? Que tem? Seu celular? Só mentir, senhores. Ah, ele tá lá embaixo, amor. Tá lá escutando o cenoura, já tá virado. Essa minha esposa é uma figura. Olha, você tem que favoritar também, ó. Eu curti demais, irmão. Deixa eu ver esse aqui. Pegar esse aqui, ó. Aê, moleque! Tamo junto, bicho solto! É, não, eu tô com 2.200 V-Bucks. Aqui eu tenho 250. Mas na minha conta brasileira, eu tenho
2.200, cara. Então eu sempre compro pra mim, né? Me dá de presente. Ai, que louco. Deixa eu jogar mais um. Até o Leno ficar pronto, hein? Grande Leno Potts, meu camarada. Olha isso aqui, cara. Olha que moral que isso aqui dá. Ó, ó, ó. Ó. Parece Lord Raiden, né, cara? Eu só achei que essa serpente essa serpente metálica da caramba, qual é o nome dela? Da Medusa, achei meio palha, sabe? Pô, cara, imagina usar com Kratos? Nossa, bicho, vai ser animal. Ô, São Paulo, quando é que vai sair essa skin do God of War de novo, cara? Pô, maluco! Cara, se eles fechassem, eu passei no Mortal Kombat, skin do Mortal Kombat, ia ser louco pra caramba, irmão. Eu acho que é os únicos que não fizeram ainda, né? Fizeram Street Fighter, The Witcher, Doom. Fizeram uma poção, cara. Se bora, moçada. Quase que eu ganhei, hein, galera. Quase que eu ganhei. Tá, beleza. Ah, curti. Curti, boa ideia, boa ideia. Eu vou descer aqui no Olimpo, cara. Eu sou senhor do Olimpo, né, cara? Pô, que legal, velho, que top, cara. Pô, podiam trazer a skin do God of War original, né, do primeiro, né? Imagina isso. Aí tu pode escolher com a segunda skin do Kratos de God of War. Do novo God of War, né? Seria louco, né? Ou vice-versa. E aí, chegou a jogar alguma coisa aqui? Nessa temporada, seu pulo? Chegou a jogar alguma coisa aqui já? Conta pra mim. Vambora, bicho, sou louco. Cara, esse raizinho caindo é muito top, cara. Isso, cara, também acho. Eu também acho, cara. Corra é legal, mas eu prefiro Kratos, cara. Isso é legal. É, porque geralmente essa parceria é só parceria de jogos, né? Ô, bicho, mas tu me jogou a pegar esse passo ou não, cara? Tem que pegar, mano. Esse passo tá muito bonito, cara. Olha ele jogando raio pra ele cair, cara. Que top. Ah, cara, fiquei triste que tiraram a asa, cara. Pra mim achei nada a ver, cara. Eu achei tipo injeção de linguiça, sabe? Pra mim aquilo ali foi pura injeção de linguiça. Entendeu? Eles não tinham o que fazer. Inventar essa moda aí da corra secreta lá. Não tem nem no anime aquilo ali, cara. Tem que pegar o Mike, vai que manja. Eu percebi que não tava vindo asa mais, tipo... Cara, essa arma aqui eu acho muito fraca, bicho. Falando nisso, deixa eu fazer uma coisinha que eu esqueci aqui, cara. Eu tenho que carregar o meu controle, cara. Se não, isso aqui vai descarregar, eu não vou conseguir jogar. Deixa eu tentar colocar isso aqui, que olha... complicado.
tem um carregador aqui. Porsche do PS4. Vem com carregador, sabe? Então, se não fizer com jeitinho, fica uma merda. É. Ah, é, cara? Pô. Maneiro, hein? Ah, eu tô ligado. Eu fiz isso também, cara. Fiz isso também. Eu acho top, cara. Vambora, deixa eu ver esse aqui. Já peguei o suficiente. Tem que descer aqui com elegância. Oh, caramba! Caraca, quase que eu morri, moleque. Olha a merda, bicha. Quase que eu morri, cara. Olha isso aqui, cara. Ah, eu teve algum evento ao vivo já aqui? Dessa temporada? Sim, que joelho. Gente, aquele foi o último evento que teve. Aquele foi o último evento, cara. Nossa, que triste. Tá vendo que não quer abrir? Ó, não tá abrindo, cara. Pô, que maneiro. Aquele do Titã, né? Cara, forte dentro tá demais. Ô, Leno! Tá em que nível aí, Leno? Ah, aquele foi um mini evento, né? Verdade. Eu fiquei triste sem o raio de Zeus, cara. Caraca, eu triquei joelho, cara. Ah, isso eu sei, isso eu sei, isso eu sei. Um por um vai contando. Né? Acho muito bom, cara. Curto demais. Ah. Eu gosto de coletar munição, cara. Ok. Aê, garoto! Little Potts, meu chegado. Deixa eu botar o 22 pra cá. Ih, caraca, a tempestade tá chegando. Caraca, bicho. Ó, o Marcinho aqui agora é salvar o dia. Vamos sair da safe, vamos sair da safe. Ah, moleque, tamo junto, bicho. Ô, seu Paulinho, ó, tô tão feliz em te ver, filhão.
Tô felizão de te ver, meu filho. Olha que vagabundo! O cara me eliminou, cara! Olha isso! Que mendigo! Jeremias! Ah, mano, que bom falar com você, mano. O modo história dele eu comprei no YouTube. Que legal, cara. Então os eventos vão contando a história do Fortnite. Que maneiro. Deixa eu responder aqui o WhatsApp, cara. Deixa eu fechar aqui. Vambora, moleque! 70, Lennon! Ops! É, moleque. Deixa eu ver se tem alguém pra jogar. Caraca, não tem ninguém pra jogar, bicho. O que tá acontecendo com esse jogo, cara? Deixa eu ver o que tem de tarefa pra gente fazer aqui. Já virou um dos meus personagens. É o meu também, cara. O meu também. Ah, eu também gosto da Sloan, cara. Também gosto da Sloan. Ah, bicho. Aqui, mano. Se eu tivesse 1000 V-Bucks, eu comprava essa parada aqui, cara. Eu comprava. Na moral, eu vou sempre guardar 1000 V-Bucks, cara. Tu pegou o Eng, cara? Pegou o Eng? Olha que maneiro o Eng Lego. Cara, que sono, cara. Oh, legal, cara, legal, legal. Eu queria jogar o modo equipe, eu queria jogar aquele Salve o Mundo, cara. Ali deve ter muita história boa do Fortnite, cara. É que tá aqui minha parada? Isso. Vambora, então. Cara, eu tô aqui nível? Tô nível 66 ainda. Pô, hein, legal, hein? Ah, mandou bem. Tu tinha os 1000 V-Bucks pra poder pagar nele aqui? Deixa eu ver se semana que vem vai sair. Essa aqui eu achei paia. Essa aqui da cor eu achei paia, cara. Desnecessária, cara. Nossa, bicho, sério? Ó, mas aqui, ó, os itens dela, tá? Os itens da cor vem isso aqui. Achei manopla de gelo. A parada das armas. A queda dela também achei legal. Dos quatro elementos. Ó. Aí aqui eu curti a questão do material para as costas ser os elementos também. A pipinha dela eu achei irada. Esse movimento dela também achei legal pra caramba. Ó, eu achei muito louco. Só que esse aqui eu achei zoado, cara. Zoado pra caramba. Ah, o cara tem que me chamar pra participar de torneio, cara. É participar de torneio. Deixa eu ver que tem quanto que tem. Nossa. 14 de abril passou. E tem isso aqui, hein? Legal, hein, cara? Legal, hein? Ah, é? Eu acho que depois, cara, o Wing vai tá na loja, sabe? Eu acho que depois o Wing vai estar tá na loja igual o Darth Maul, cara. O Darkmoon ficava lá pra tu pegar ele e depois apareceu na loja. Só não saiu o Destruidor ainda, cara. Eu quero ver skin Destruidor aparecer ainda aqui no Fortnite, cara.
E esses adentro aqui eu quero, ó. Esse aqui eu vou adorar, bicho. Esse apa aqui, eu vou adorar. Legal demais, né? E essa espadinha aqui? Qual é dessa espadinha? Tá maneiro. É, não, com certeza. Ô... Pô, susto, Flávia. Quem matou do coração, mulher? Caraca, maluco. Ô, Flávia, achei que tá tendo alucinação vendo coisa aí atrás. Eu vi um vulto preto e falei, ué, que bagulho estranho. É minha esposa limpando aqui meu mensageiro. É, eu vi alguém passando assim, sabe? O que é isso? Porque quando é você, você fala comigo, né? Tu chegou de mansinho do nada ali. Achei que fosse, sei lá, um espírito. Imagina isso, cara. Maluco, ó, meu coração tá batendo. Amor, não faz isso não, amor. Faz isso não, por favor. Avisa, cara. Avisa que eu tô aqui. Eu também não consegui mexer na minha cadeira. Eu falei, pô, alguém tem que mexer na minha cadeira. Ah, não tô, não tô me jogando, você vai. Sem te avisar. Tchau, meu amor. Ah, não me assusta. Não me assusta, hein? Cara, que susto, hein? Ainda tinha que sair comigo ainda. Ô, Lennon, tá em que nível, Lennon? Cadê você, irmão? Bora, Lennon! Bora, meu parceiro, cadê você? Pode me fala. O APA, tu vai ficar sentado em cima dele. Não vai ficar deitadinho, não vai ficar em, cima, em pé, não, né? Fechou, meu irmão? Bora. Simbora, moçada. 90, opa! Vou jogar uma partidinha então pra jogar contigo, hein? Fechou? Amor, tu me assustou, princesa. Agora tá tirando sardinha porque eu me assustei. Ô, princesa, me assustei, hein? Eu não posso me assustar? Amor, quando eu tô jogando, eu dou atenção total ao jogo, cara. Eu isolo tudo à minha volta. E só me ligo no jogo, você faz uma coisa dessa comigo, pô, tu me quebra. Meu amigo, nem Wi-Fi passou, trincou legal, vê, ó. São Paulo falou que o meu reto trincou, que não passava nem uma moeda. nem Wi-Fi, nem Bluetooth. Tá maluco? Ô? Tá doidão? Bora aí, ô, Leno, mais uma aqui e tu já entra. Oh, que doideira, bicho. Cara, que susto do caramba. Amor, não faz assim. Olha isso, cara. Olha a cara de pau que você fala. Eu não me morri nas calças, mas meu coração tá batendo forte, amor. Fala, Foxy, meu chegado. Só no Fortnite, meu parceiro. Tamo junto, cara. Que saudade de ter vocês aqui no canal, galera. Pô... Tá muito triste fazer live aqui sozinho, cara. Tá muito triste, irmão. Tá muito triste eu vir pra cá, não ter ninguém pra conversar comigo, cara. Que alegria, senhores, que alegria. Ô, amor, não me zoa, não. Maluco, eu falei, nossa, me empurrando aqui, cara. É bom a companhiazinha, né, Fox? 7 anos divorciado. É muito bom achar uma costelinha. É muito bom. Simbora, moçada. Simbora. Fortnite. Fortnite do Highlight Night. Tá, deixa eu ver. Pra que lado eu tenho isso aqui? Ah, deixa eu ver. Olha esse aqui em bobinas. Distância das grimas. O bom que ficou o mesmo nome, né, cara? Forte à noite. É verdade, é forte à noite. Ó, eu com os raios de Zeus. Cara, a skin de Zeus ficou top.
Eu achei muito tosco, sabe o quê? O Cerbero. Cerbero eu achei pai. Cerbero eu achei bem palha, porque tinha que ter três cabeças, cara, sabe? Eu achei bem palha o Cerbero. E aqui já tá com a leva de anos. Olhada aqui. Bora, Lenô! Bueno, senhores. Corre, seu otário! Tome na cara, vagabundo! Tome na cara, seu otário! Embora, hein? O quê? Ah, cara, quem não gostou, rabicho? Eu gostei, cara. Pô, comecei na primeira temporada, mano. Eu e Leno somos das antigas, cara. Eu e Leno começamos lá em 2017, quando o gráfico era toscão. Lembra? Ah, lobinho! Ó. Nós somos da velha guarda, cara. Pô. O jogo era muito bom, tá? Era muito bom, já naquela época. Mas é, ficou muito cansativo depois. Ficou muito cansativo. Aê, é fogo. Opa! Olha aqui, cara. Pô, desde o primeiro, bicho. Desde o Jonas, cara. O primeiro personagem que tu tinha pra jogar ali era o Jonas, cara. O Jonas é um dos primeiros. O cara quer pegar aqui. Aí, garoto. Quer pegar. Olha isso aqui, cara. Olha que top, cara. Ó. Olha pra ver isso aqui, ó. E na por cima aqui, ó. Olha que louco. Louco demais, cara.
Eu também, cara. Bem que achei que fosse vir o Kratos também, cara. Ah, cara, GeForce Experience é maravilhoso, cara. Eu entendo. Bora, Leno! Cadê tu, meu chegado? Igual chegar aqui, ó. Aí, garoto. Caraca, na última hora, olha o cagaço. Olha o cagaço, moleque. Caraca, maluco. Olha o cagaço, moleque. Olha isso, cara. Pô, cara, quem do Mandaloriano foi muito top também, cara. Eu gostei muito. É uma pena que não tem, mas não vai mais sair pra loja, né, cara? Não vai mais sair pra loja, cara. Caraca, quase que eu morri, hein? Passei a manteiga, moleque. Olha isso aqui, cara. Olha isso aqui, Lenão. Cadê você, irmão? Nossa, meu amigo. Massacre da Serra Elétrica, moleque. Nossa, maluco. Aí, aí, ó, ó. Ó quem tá aqui. Não sabe atirar, vai morrer. Não sabe atirar, ruim de tiro. É ruim de tiro. Karma, Beth. Pô, 98, cara. Ô, verdade, cara. Eu queria muito do Mandaloriano, né, cara? Caramba, irmão. Mas, ó, Mike Schmidt foi o cara que me apoiou muito pra eu conseguir começar a jogar, cara. Começar a comprar, a pegar passe. Na verdade, meu primeiro passe foi o Leno que me deu, cara. Cheguei aqui, bora, bora. Bora, Leno! Ah, o meu também foi o Darth Vader. Meu primeiro passe foi o Darth Vader. Esse Vader foi meu primeiro passe, cara. Esse foi o meu primeiro, cara. É, depois disso eu nunca mais parei, cara. Esse que me deu foi o Leno, cara. Morre, otário! Ai, que susto! Eu vi minha sombra, me assustei. Caraca, isso realmente isso tem com a minha sombra, cara. Olha isso. Que sincronia, né, bicho? Eu e você começamos com o mesmo passe, né, bicho? Passe maravilhoso. É aquele da Bia, né? Da Bia. Do caça da tempestade, né? Foi esse? É, foi de presente, cara. É verdade. O Leno me deu, cara. O Leno me deu minha primeira, se eu não me engano, a minha segunda skin foi o Leno que me deu também, cara. Muito maneiro, cara. Opa! Agora é sim, meu irmão. Agora eu já tô casando já.
Olha, os troços vai longe pra caramba aqui. Aqui, o Subalô. Olha como é que vai longe essa rajada, cara. Pô, cara. Pô, gratidão, meu amigo Leandro Portes, cara. Meu parceiro. Ah, obrigado, irmão. Obrigado, cara. Leandro é meu amigo de, ó. Eu conheci o Leandro numa partida de Resident Evil 4, cara. A filha do Leandro foi minha aluna, cara. Eu acho que o mais poderoso é o da Terra, cara. Esse da Terra é o mais poderoso. Destrói com mais facilidade, cara. Olha essa barreira que ele levanta, cara. Pô, cara. Olha, vou te falar. É outro passe que eu me arrependo de não ter pego, cara. É aquele passe lá. Da Marvel, cara. Aquele passe foi muito triste não ter pego ele, cara. É muito triste que eu não peguei aquele passe, cara. Uhul! Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Yeah. No matter the distance, I want you to know. Aí peguei caçado, cara. Pô, mano. Ah, é? Consciência pra todos? Sério, Leandro? Tem que me ensinar isso aí. Canal Consciência pra Todos, todo feito com IA. Ah, moleque. Tá sinistro, cara. Meu amigo Leandro Potts, cara. É sério, cara? Ah, velho. É sério isso, bicho? Que maneiro, velho. Isso é muito top, cara. Nossa, cara. Que irado, irmão. O Eren? Ah, não, não, não. A temporada começa o Eren e aquela de Tóquio, cara. Não. O Eren não é da Mística. Não. Ah, tá. O Eren daquele passe lá de Tóquio. Lembra da cidade de Tóquio? Ó, vou me aproveitar. Toma, seu merda! Ih! Ih! Desculpa, meu amor. Aê! Ele chegou! Fala, doença bucha, meu chegadinho! Oh, que delícia! Agora sim, tá me ouvindo aí? Perfeitamente, meu amigo! Então vamos quebrar o pau, então, ok? Vamos quebrar o pau, tá, ok? Vou esperar pra terminar, vou... Ah, desculpa, irmão. Me perdoa. Pô, vou terminar aqui, acabei de jogar junto. Pera aí. Cadê esses otários me matar? Não tem um homem sujeito macho pra me matar? No matter the distance, I want you to know. Vou aproveitar, vou baixar aqui pra não ficar muito pesado. Baixar pra 720p. Demorou. Quer jogar tinindo? Pô, que legal, cara. Eu vou te falar. Aquela musiquinha era muito legal. Eu vou te falar.
A pior coisa que eles fizeram foi tirar Tóquio, cara. Esquece esses malucos. Caraca, eu peguei um tiro. Oh! Um viado super mim. Caraca, peguei. Vem cá, o corno. Foi mal, meu amor, desculpa. Ah! Toma, seu otário. Bicho solto. Toma aqui, que delícia. Toma, seu otário. Cara, me deitou legal, bicho. Me furou, Léo. E aí, Léo? Me conta, como é que você tá, cara? Fala, Léo. Estamos na luta aí. Eu e o Claudio fizemos esse Consciência para Todos. E o áudio é a fala ali é do personagem, né? Que é do Beto Robô. É toda de IA. Maneiro, movimentação, cara. Do robô é IA. O texto é IA. Tá, mas tu comprou alguma coisa, assinou alguma parada de inteligência artificial ou tu tá usando de grátis? Não, tô usando o Copilot do Bing, que é grátis. Que legal, bicho! Isso que é bom, cara. O negócio é ser de graça, cara. O Bing. O Bing! Top pra caraca, bicho. Ei, chegou a jogar alguma coisa nessa temporada, irmão? Não jogo. Bom. Vamos matar Jeremias. Eu comecei lá no comecinho, lá dei uma testadinha, mas trava isso. Demais, cara. Aí ele perde a. Ah, tu falou, né? Cidade Futurista. Eu também tô na correria, quase não tô tendo tempo. Me fala, como é que tá teus projetos? Conta pra gente. Ah, o Mundo Mulher TV tá indo bem, né? Tá com 3-4 podcasts. Caraca, Eu comecei agora comecei os trabalhos com o pessoal que mora nos Estados Unidos, né? Então eu criei a página BR, Usa BR Connection, no Facebook e no YouTube. Nossa, vou começar a fazer podcast com a galera que mora lá nos Estados Unidos, que tá pedindo pra que mim. Legal, na verdade, eu recebi dois convites pra morar lá, só não vou pra meus filhos, cara. Senão não creio, é sério, velho? Isso é muito bom, velho. Aham. Mas não dá, bom, não. Nessa altura do campeonato, ficar mudando de país, não. Me matou, miserável! Pô, mas a proposta era boa, cara. Muito top, né? A última proposta que eu recebi agora é legal. Só que. Me passa, socorro. O gasto lá é muito alto, né, Flávio? O quê? Ah, não, com certeza. O custo de vida lá é muito alto, cara. Tem que ganhar muito bem. E outro, não tem fim de semana, não tem feriado. É trabalhar todo dia, cara. Lá, exatamente. Se der algum problema lá, cara, pra voltar pra cá não é fácil. A imigração é complicada pra caramba, bicho. Melhor eu ficar lutando aqui que eu tô perto da... Dos meus filhos. Que Homem-Aranha é esse aí, cara? Que bonito, cara. É, esse é do passe? Cara, peraí. Esse aí é aquelas roupas que você ganha lá, aquelas roupas quiluridas lá. Ah, então demorou. Vambora, moleque. Já apertei, pronto. Nossa, bicho, é sério, cara? Só pra um sacaninho usando IA, tá bicho solto, cara. Ah, peraí, então deixa eu. Peraí, então vamos de Homem-Aranha então, né, bicho? Vamos de Homem-Aranha então, cara. Peraí, pô. Vamos de Homem-Aranha, pô. Vai de Homem-Aranha, vamos de Homem-Aranha. Ah, tu também tem então? Não esse. Eu tenho esse aqui, ó. Aham. Miles Morales. Acho que tem também. Pô, esse é da hora, hein? Isso é demais, cara. Tá falando pessoal aqui, cara. Eu passei a ter passo temporada, o primeiro passo que eu tive. Foi graças a você, irmão. Eu tenho corte lá de você fazendo bagunça lá quando ganhou. Tem aquele corte ainda, cara. Que bom. Ei, vamos fazer um podcast uma dessa, mano? Um bate-papo? Temos que fazer. Pô, cara. Temos que fazer. É sério, Zopolo, um por dia? Mas já dá pra, assim, dá pra brincar, né, com um por dia, né, cara? Audacity. Esse é o ruim, por isso que eu perguntei pro Leno. Porque geralmente eles cobram tudo, né, cara? Mas me conta, cara.
Sério, fala, Antônio Zambuja. Quero ver, cara. Não vi, mas quero ver, cara. Pô, a galera tá investindo em série de jogo legal, cara. Tá tendo série de jogo legal, cara. E vai ter o Borderlands de filme, né, cara? Pô. Ô, Leno, vamos fazer uma. Quando é que tu tá livre? Cara, as minhas quinta-feira estão livres por enquanto. Quinta, que horas? Ó, problema que trava muito, cara. Ah, lamento, cara. Eu tenho que comprar uma placa de vídeo, mas não deu ainda. O que deu na tua placa lá? Não, a minha placa é uma 980, ela não aguenta, não. Muito, é muito Ah, é. antiga. Tem que ser uma placa boa, tem que ser uma placa boa. Marca aí pra gente cair, irmão. Não, tu marca. Tu marca que eu Ripley! tenho muito azar. Ah, é? Tá, vou marcar aqui Marca aí. então. Vou marcar aqui na. Marca aqui, ó. Pronto pra cair? Show! Você marcou no meio do mar? É, não, marquei aqui onde tá a casa do Avatar, bicho. Aqui, ó. Aqui tem os dutos maneiro. Pô, cara, Ripley é legal, cara. Mas tá passando por qual os três de streaming? Descendo Cuida uma aí, galera Leno. aqui, hein? Cuida aí, Leno. Já tem gente aqui já. Vou cair pra cá. Travou. Travadão. Deus. Ah, curtinho. Quem a viada tá atirando? Ela é burra, hein? Aí, garoto! Olha, Leandro! Ô, delícia! Deu bem um aqui. Ah, garoto, deu bem eu também. Oh, que delícia! Cuidado, cuidado, cuidado! Cadê o cara? Detonou. Caraca, Lena, o moleque comeu meu sangue, cara. Obrigado, meu querido Soboleiro! Antônio Zambuja! Pô, que maneiro, cara! Chega aqui, tem gente aqui, ó. Calma aí, menor, calma aí. Aonde que os caras estão? Onde é que os caras estão? Aqui, ó, vem cá onde eu tô. Onde é que você tá, cara? Não tô te vendo. Pô, tu tá longeão, menor. Tá longeão, bicho. Vambora. Tu tá longeão, mano. Obrigado, Sopolo. Tamo junto. Também vou pra igreja amanhã, Sopolo. Tá certo? Pô, cara, quero ver essa série aí, cara. Agora eu curti. Eu vou renovar minha Family Cinema. Leno Porto, jogando pro play, Leno Porto, tem que avisar, menor. Uau, cara. O que foi isso que tu me
me dando. Ô, oh, me ajuda aqui, Leandro. Me ajuda aqui. Me ajuda aqui. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, aqui, ó. O cara tá vindo. 3, 2, 1. Agora. Matei, seu otário! Toma, seu puto! Ninguém machuca meu amigo. Ninguém machuca meu irmão, meu sócio Leno Potts, cara. Ninguém machuca meu amigo Leno Potts. Ninguém. Só eu posso matar o Leno. Mas ninguém. Tu tem algum sobrando aí, cara? Não, só tem esse mesmo. Eu acho, deixa eu ver, peraí. Não, acabou. Tá de boa. Tão matando gostoso, hein? Valeu, seu Politos. Chega aí, Leno, vem cá. Cadê você? Cadê o cara? Vem cá, vem cá. Simbora, moçada. Tá mandando bem pra caramba, né? E aí, Antônio Zambuja? Puta, eu travo, cara. É triste. Ali, naquela casa ali o cara entrou. O que que você tem de arma aí que eu posso te dar? Tem uma arma aí? Eu tô com uma arma ruim pra cacete. Tô vem com... cá, vem cá, vem cá. Vem aqui. Peraí, peraí. Vem aqui. Ó, o cara aqui, ó. Deitei, deitei. Vem cá que eu te ajudo. Fica quietinho, fica quietinho. Eu travo, cara. Quando o cara vai atirar em mim. Eu marquei mais nada pra você, tu viu? Aqui tem umas arminhas. Tu achou alguma coisa de sangue aí? Não. Ó, tem uma. Achei uma caixinha aqui que tá. É você mesmo. Cheguei, cheguei, cheguei ali, ó. O cara ali de novo, ó. Chega aí. Tô indo aí, marca lá. Vem cá. Vem, Leno. Tô indo aí. E aí, consegui matar o cara? Matei. Show. Tô chegando aí. Tu viu o negócio do Avatar, cara? Eu vi no na tua jogada anterior ali, mas não. Eu não joguei esse do Avatar ainda.
Experimenta que é legal, cara. Ixi, temos que ir embora. Temos que ir embora. O que? Ah, tem que estar cheio. Bora, meu amigo. Vambora, Peter. Aqui, ó. Vambora, vambora. Olha isso aqui, cara. Olha isso aqui, cara. Olha isso aqui. Que lindo, garoto. Leno aqui, ó, Leno. Não, não, chega aí, chega aí. Nossa, tu foi lá pro outro lado. Eu fui tomar coquinha, aqui, seu doido. Tu marcou aqui, doidão. Não, não, não marquei nada, não. Vem pra cá, vem pra cá. E eu achei que eu tava contigo, bicho. Pera aí. Não, assim. A galera tá aqui, ó. Onde é que você tá? Tô aqui em cima da colina. Fica aí. Ó, tem os caras aqui, ó. Marca, marca, marca. Marquei, mas eles estão brigando lá. Chega aí. Boa. Cara aqui, ó. Tô chegando aí. Morre, cara. Caraca, foi lindo, hein? A gente tá tirando ali. É, não. Isso, olha ela aqui, ó. Ah, onde estão brigando? Estão lá em cima. Pula, viadinho, pula, viadinho. Caraca, tô massacrando, hein, mano. É que tu tá jogando bem, eu tô travando muito, cara. Não, tá jogando bem pra caramba, irmão. Tu tá indo bem pra caramba. Meu brother, tamo junto. Vamos jogar contigo de novo, meu irmão. Pô, legal. Ei, vamos cair aqui, ó.
Quero subir lá em cima, lá, ver se acha alguma coisa. Olha, tô no nível aqui. 11, cara. Só pra você ter uma ideia de tão, tão pouco que eu brinquei nisso aqui. Ah, cara, que pena. Vem cá, mano, vem cá. Não dá graça, tá bom. Sobe aqui, pra sobe mim, aqui. Pra mim, a Epic errou quando trocou de motor gráfico. É, também o outro achei. Era bem leve. É, a minha placa, a GTX 1050, não aguenta. Vamos subir? Tá na ilha? É, tô subindo. Vou ganhar uma pontuaçãozinha aqui. Fica de olho aí. Pode escrever. Aqui só de rabo de olho. Já tem gente já, não? Oi? Já tem gente já, não, né? Não, só tô vendo ali o castelo ali, se eu consigo atirar em alguém. Opa! Viu alguém? Não. Eu vi mesa aqui, ó. Simbora. Simbora, meu chegado. Peraí, tem gente aqui, ó. Aonde? Marca? Aonde? Tá bem mais ou menos aqui, ó. Eles estão pra dentro ali, estão atirando e. Eu acho que eles morreram. Um morreu, sei lá. Ah, ó. Até você. É você que tá atirando ali? Eu que atirei. Tu já desceu já? Já, tô procurando os caras. Ali achei, o cara tá correndo ali, ó. Marca aí, marca ele. Ele pulou, ele pulou, ele pulou. Aí eu vi, tô vendo. Vamos sair daqui. 50 segundos, vamos sair daqui. Ah, já saiu. Eu tô aqui, ó, tô aqui. Ele tá no, ele tá nesse aqui, ó, ele tá aqui, ó. Já vi. Tá lá dentro. Caramba, o cara tá com uma... Corre pra caramba. Ô, caramba. Alguém tira em mim. Corre, demônio.
Veneno. Vem cá, vem cá, vem pra cá. Tô indo. Aqui, vem cá. Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, morremos, cara. Caraca, eu na hora que o cara... O problema é que quando você vai trocar tiro, você trava. Aham. Uhum. Prepare-se. Não, eu vou voltar, eu quero pegar alguma coisa ali. Ah, fechou da temporada. Vamos ver se eu consigo pegar. Tô ligado na temporada. Desgraça, né? Porque eu não tenho esse passaporte. Aham. Uhum. Tô no nível 12, eu acho. E como é que tá os guris? Como é que tá o Kayden, o Kayden? E o... Caramba, cara. Foi a galera lá em Israel levando bomba de... Caraca, hein? O Irã... Vou meter a loucura de fazer isso, né, cara? Os caras são muito perturbados, cara. Achou alguma coisa já? Tô pegando aqui, resgatando. Aí, vou voltar lá. Pronto. Já dei pronto. Bora. Deixa eu trocar aqui a minha roupa. Eu pegar aquela. O Morales não coloca. O Morales não coloca. Tem máscara. Aqui, ó. Coloca, deixa eu ver ele de máscara. Deixa eu ver. Ah, ó, da hora. Vambora. Ah, ele só coloca. O meu coloca e tira, ó. É, eu tô irado, pô. Eu não tenho essas habilidades, não. Pode trocar o boneco se quiser. Eu ia pegar a bonitinha lá, com a novela Gwen. A linda da Gwen Stacy. Oi, meu amor. A skin, amor, é skin. Oh, amiga também. Não, eu não sei como é que troca. Eu não sei como é que. Acho que eu não tenho, né? De tirar o rosto. Não, eu não tenho. Eu não tenho de tirar a máscara. Na hora de tu escolher o personagem, tu escolhe o quadrado. Aperta o botão aí que muda a habilidade das roupas. Te matou bem, cara. Bora, Esquadrão Ghost Ace. Esquadrão Ghost Ace. Esquadrão Ghost, né? Ô, Flávio, que cheiro é esse? Nosso almoço de amanhã? Nossa, cara. Que tentação. Ô, mas tá legal jogar contigo, bicho. Vai ser a última. Vai ser a última pra ti, meu irmão? Para descansar, então, meu velho. Nós estamos a 1h40 de live, bicho. Olha isso. Acho que depois daqui eu vou jogar outra coisa, cara. Vou jogar outra coisinha, cara. Pô, ano passado eu fiquei 3 dias em Floripa. Sério, cara? Aonde? Eu moro aqui no continente. Fazendo matéria com o Silvio. Ah, legal. Isso, cara, fomos num monte de lugar gravar. Pô, que legal, bicho. Aqui é muito bonito, cara. Aqui é muito bonito, cara. Ah. Marca aí, cara. Marca a tua vez. Pô, acaba, vai dar ruim. Não, okay. Marca. Eu confio em você, cara. Marcou? Vamos pro Hades, meu. Gravei, marquei. Gravei.
Aí, soltou. Cadê você? Eu tô caindo. Beleza. Ghost Spider. Tá vendo alguma série boa aí, mano? Oi? Tá vendo alguma série boa aí? Não entendi. Tu tá assistindo alguma série boa? Cara, eu tô assistindo The Chosen, que eu nem sabia que existia. Pô, The Chosen é legal pra caramba, né? Aham. Ai, tô travando, cara. Tá lagando. Derrubei um. Ah, garoto. Já tá passando roda assim tão fácil? Já tô chegando aí, irmão. Nós estamos no submundo, meu parceiro. Onde é que você tá, irmão? Ajuda aqui. Tu viu que se tu pular mais de uma vez, ele dá um salto? Ah, tá eliminando os bichinhos aí? Sair daqui. Os caras estão me matando. Eu te ajudo, vem. Já matei dois. Gosta, meu irmão. Matei. Boa, garoto. Ó, vamos, vem cá, vem cá. Vem cá. Não, mas ele não enche a vida. Mesmo assim, tá vendo? Tá suspeito, não. Vamos procurar, vem. Que é muito confuso, cara. Muito
Ó, tem gente ali, ó. Vê se tem energia aí. Tem que... É, vida. Vida. Ah, tá. Tem que sim. Vem cá. Tô indo aí. Aí. Deixei pra você aqui, ó. Ó, tem snap também, tu gosta? Vou matar os malucos ali, ó. Bora. Cadê? Onde é que tá? Ah, um já matou o outro, tinha dois brigando ali. Opa! Tem um cara aqui, ó. Corre, isso mesmo. Rodou bem, parceiro. Em cima. Aonde? Pra cá, ó, vem cá. Ó, tu viu que tem trezinho ali pra pegar? Aqui, ó. Tá indo aí. Cadê o cara? Cadê o cara? Me matou. Que viado. Dá VT, Tiano. Aí, pega lá. Arara. Nossa, bicho. Marca um lugar pra te buscar. Eu se esqueci de ver. Ó, tem um bem. Marquei, hein? Tô indo agora.
Ué? Onde é que tá? Onde é que tá paradinho? Onde é que tá paradinho, cara? Pois já, não sei, tá marcado, mas. Aí, ó, tá lá embaixo. Vai reto. Pra cá que tem bastante coisa pra pegar, irmão. Aham. Aí, garoto. Ó, mas aqui e aqui. Vai, bota o escudo aí. Ó, tem gente pra cá, ó. Lá onde? Lá onde? Aqui, ó. Lá onde? É aí, tô só tomando. Aí onde você tá indo mesmo? Tipo assim. Só que um já matou o outro, porque parou de atirar. Aqui, ó, pega aqui, ó. Esse é do ar. Vamos ver. Vamos. Tu atirou nele, cara. Por que tu fez isso, cara? Ele tirou meu shield, eu cara. Eu quero ver se... Aqui, ó, peraí. Ah. Eu achei que ele ia... Quando ele vira fantasma, ele dá outra coisa. Ah, é? Mas era só na outra mesmo. Vamos lá pra safe. Boa. Marca aí, mano. Ah, tem gente ali. Marca aí. Não, lá na ilha, lá em cima tem gente. Então vambora.
Pra cá, ó. Beleza. Eu tinha caído na cesta, né? Tá fechando. Ó. Ah, o cara pulou com. A gente tira o tiro pra cá, hein? Tá vendo onde é que eles estão? Tá vendo onde eles estão? Aqui, ó. Tentando te alcançar. Aham. Uhum. Tentando te alcançar, tô longe, cara. Vem vindo dois atrás de mim aqui de planador. Caraca, tô meio. Dando pra caraca, bicho. Onde é que você tá? Lendo aqui, ó, pra você, ó. Que bonito, meu amigo. Dois contra eu com aquele negocinho de fogo lá já era. Muito bom, me diverti, é cara. É isso aí. Valeu. Ah, Lady Gaga, bicho. Lady Gaga, cara. Valeu, Lenão. Tamo junto, meu amigo. Obrigado pela presença. Fala, Teresa Buja. Eu vi sim, cara. Irã e Israel, cara. Mas tá vendo por lá, hein? Pede pro pessoal. Pede pro pessoal se inscrever lá no arroba consciência para todos. Se inscrevam no primeiro canal do YouTube brasileiro que nós conhecemos. É arroba o quê? Arroba o quê? Qual que é o arroba? Caramba, esqueci. Plantax. Lenoports. Ó, meu bem. Ó, tem muita coisa, cara. O que tu ganhou? Tá, pede pro pessoal se inscrever no Consciência para Todos, tá? Consciência para Todos! Isso aí. Se inscrevam lá! Vocês que vão assistir depois também, se inscrevam lá. O que tu ganhou de bom aí? Ganhei uma espada. Legal. Oh, maneiro. Valeu, Flávio. Boa noite, querido Antônio. Boa noite, Leno Posto. Tamo junto, irmão. Bom descanso, galera. Valeu, fim de transmissão. Muito obrigado a vocês que ficaram comigo aqui nesse momento. Boa noite. Fique com Deus e é fim de transmissão. Valeu, bom domingo, hein? Bom descanso aí pra vocês, pra família. Valeu.